Hey.
Então, rapaziada, deixa o like aí. É os novos entres para vocês poderem fazer o que bem querer, botar nos vídeos de vocês, botar nos vídeos. Então, novos entres para vocês aí, beleza? Novos intros insano aí. É nóis. E rapaziada, lembrando agora, deixa o like aí, meta 20k de like, é nóis. E também se inscreve no canal aí, aperta no sininho de notificação para não perder os próximos vídeos de intros. E já vem intros novos, tá rapaziada? Vem intros novos, então se vocês quiserem receber os intros novos, só deixar o like aí, meta de like 20k de like, se inscrever no canal, apertar no sininho de notificações para não perder os próximos intros insanos pra vocês. Então, é nóis rapaziada.